O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente a toda cidade e lugar aonde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a sua colheita. Eis que vos envio como cordeiro para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele, senão ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem, curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Queridos irmãos e irmãs, com alegria saúdo a todos aqueles que se encontram aqui no santuário e também aqueles que nos acompanham. Muitas pessoas todos os dias nos acompanham e participam conosco deste momento de ação de graças, de louvor a Deus. E é muito importante que nós, todos os dias, estejamos sempre unidos na fé para juntos prestarmos o nosso culto ao Senhor nosso Deus. Sem mim, nada podem fazer, nos disse Jesus. E nós devemos sentir essa necessidade de estarmos com o Senhor, termos o Senhor em nossa vida. Ontem nós celebramos a festa da conversão do apóstolo Paulo. Paulo, que era um perseguidor da igreja, inimigo de Cristo, encontrou a graça da misericórdia de Deus. Jesus, que lhe apareceu, Jesus mesmo o chamou. E Paulo, de inimigo de Cristo, se tornou um seu discípulo, fervoroso, corajoso, apaixonado por Cristo. E por Cristo começou a anunciar o Evangelho. E assim fez discípulos, vários discípulos, fundou diversas comunidades. E entre os seus discípulos encontramos São Timóteo e São Tito, que hoje nós celebramos. O Evangelho é assim, é a boa nova da alegria. E quem encontra o Evangelho, encontra Jesus Cristo, que se torna o motivo da existência daquela pessoa. E essa pessoa vai comunicar, então, essa boa nova aos seus irmãos. O Evangelho de hoje nos fala que o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente, a toda cidade e lugar aonde ele próprio devia ir.
O Senhor escolheu outros 72 discípulos. É importante essa palavra discípulos. Jesus enviou pessoas que estiveram com ele, que aprenderam dele, conviveram com ele, que o tiveram como mestre. E o discípulo bom é aquele que aprende do mestre, procura imitá-lo e vai comunicar aos outros aquilo que ele aprendeu, vai comunicar a sua experiência. Os discípulos de Jesus, portanto, são enviados pelo próprio Jesus para preparar as pessoas que habitam os lugares por onde o próprio Jesus depois irá passar. Os discípulos, portanto, têm esta missão. João Batista foi enviado por Deus para preparar o povo para receber o Messias. Esta missão que Jesus dá também aos seus discípulos, de irem à sua frente, preparando as pessoas para depois o receberem. Portanto, a missão dos discípulos, é preparar as pessoas, suscitar nas pessoas o desejo de encontrar Jesus Cristo. É criar aquela expectativa, é comunicar aquilo que se vive, a alegria que se experimentou, para que as pessoas também tenham a vontade de conhecer, de experimentar esta alegria, de fazer parte do reino de Deus. Os discípulos recebem essa missão do próprio Jesus e eles devem ter esta consciência de que são enviados em nome de Jesus e que não irão anunciar a si mesmos, mas irão anunciar o nome do Senhor. Devem ir dois a dois em companhia. Nós conhecemos Jesus Cristo, fazemos uma experiência de Cristo dentro da comunidade eclesial, que é a igreja. E essa igreja hoje que nos envia também em nome de Jesus Cristo, para anunciar Jesus Cristo. Portanto, nós não podemos ser um missionário que vai anunciar Jesus Cristo sozinho, em seu próprio nome. Porque quando se faz isso, quando se coloca uma Bíblia debaixo do braço e sai por aí anunciando o Evangelho por conta própria, qual o resultado? Que a pessoa vai fundar a sua seita, a sua igreja, e dizer que ali está a verdade, sem vínculo, sem mandato e sem responsabilidade. O verdadeiro discípulo é aquele que vai sendo enviado pela comunidade, ele tem um vínculo com a igreja, ele não vai sozinho. Porque o Evangelho nos ensina que nós devemos viver sempre em comunhão, em fraternidade. E devemos dar esse testemunho de comunhão ao anunciar, ao comunicar Jesus Cristo. Os discípulos, portanto, devem ser mensageiros da boa nova de Jesus Cristo e devem fazer com alegria, com entusiasmo. A igreja precisa hoje de missionários, pessoas que sejam testemunhas. Estamos no ano do laicato e a igreja nos diz que devemos ser, os leigos devem ser no mundo sal e luz, ser presença de Cristo no mundo. E são poucos aqueles que se dispõem para anunciar Jesus Cristo. Por isso, Jesus mesmo diz: a messe é grande,
mas os trabalhadores são poucos. Portanto, rezem, peçam ao dono da messe que envie operários para a sua messe. Nós constatamos isso no dia a dia, nas comunidades, nas paróquias, como o trabalho é imenso, mas as pessoas que se dispõem são poucas, porque falta a consciência de que todos nós devemos ser discípulos e missionários de Cristo. A missão não é fácil. Jesus não disse que obteriam grande sucesso, que seriam recebidos por todos. Ele diz ao contrário: eu vos envio como cordeiro para o meio de lobos. Encontraram dificuldades, perseguições. Os discípulos de Jesus serão até mesmo mortos, como ele o foi, porque é o mundo que não quer acolher esta mensagem, porque quem acolhe a mensagem de Cristo precisa mudar de vida, precisa sair do seu comodismo, da sua situação, para aderir a esse projeto de salvação. Por isso requer mudança, transformação e às vezes desestruturar todo o modo de viver e de ser. Por isso, nem sempre as pessoas estão dispostas a fazer essa mudança e se opõem àqueles que fazem essa proposta. Cordeiro no meio de lobos, devemos ter consciência disto. Levar a mensagem da paz, não impor sobre os outros, mas propor. Não podemos obrigar a ninguém. E nem podemos querer convencer os outros através de propostas mirabolantes, de promessas de sucesso, promessas de riqueza, de maneira alguma. Jesus convida os seus discípulos a irem despojados, com simplicidade, com humildade. Porque a mensagem de Jesus exige exatamente esse testemunho. Ser como ele foi, que confiava na providência do Pai. O discípulo de Jesus deve confiar no poder de Deus, não no seu poder. É chamado a anunciar às pessoas uma mensagem de salvação. E a salvação, ela acontece onde existe justamente este despojamento, esta humildade, esta abertura de coração para acolher a mensagem divina. Queridos irmãos e irmãs, sejamos anunciadores da paz. Jesus convida cada um de nós e conta conosco. Sejamos discípulos missionários. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.